Bem-vindos ao BTG Talks 2023. Eu tenho a honra de estar aqui com esse super empresário, Flávio Augusto, para falar nada mais, nada menos do que a arte do empreendedor. E aqui ele vai falar tudo para vocês que vocês precisam saber como empreendedores e investidores. A gente vai ter uma aula com esse super empresário. Bem-vindo, Flávio. Obrigado, Marta. Muito bom estar com você aqui mais uma vez. A última vez foi bem interessante. O papo foi bom e hoje promete. Cada vez melhor, né? É isso aí. Flávio, para a gente começar. Todo mundo hoje é um empreendedor, ou gestor, ou líder, ou pretende ser. Qual que é a dica de sucesso que você dá para essas pessoas? Olha, eu gosto de falar que empreendedorismo é uma ferramenta para a gente alcançar os nossos objetivos. Não é tudo mil maravilhas. Empreender tem um preço. Empreender, a gente convive num ambiente burocrático, é, do nosso país. Empreender, a gente convive com muitos compromissos, pressão, é, com tributos, com a, eventos inesperados, mudança de tecnologia, com pandemia, com tudo que pode acontecer de variável. Não tem nada garantido para quem entra nesse mundo do empreendedorismo. Mas por que, que as pessoas entram, Marta? Porque o empreendedorismo recompensa. Para você ser recompensado por, pelo seu trabalho de uma maneira. É, num outro nível num outro patamar o empreendedorismo ele não te dá teto para você ganhar para você alcançar resultados você também não tem nenhuma garantia mas também você não tem teto então o céu é limite o céu é o limite, né? é limite para quem quer empreender você tem muitos riscos muitos aborrecimentos mas o céu é o limite então as pessoas empreendem por causa disso o Brasil é um país muito empreendedor Porque o Brasil dá mais espaço para empreender porque o Brasil tem muito problema. Onde tem problema, tem sempre alguém que faz a solução. <laughs> alguém né? tem que vender a solução dos problemas. Então, o Brasil é, um Brasil é um país que tem mais de 200 milhões de habitantes, que tem muitos problemas. Logo, você tem muitas oportunidades para resolver esses problemas. Então, o cara que está querendo sair um pouco daquela linha de montagem, que não quer terminar a vida dele dependendo do INSS. Aquele cara que está querendo algo mais da vida num mercado que é cada vez mais volátil, um mercado cada vez cheio de mudanças tecnológicas, é, o empreendedorismo é uma saída para ele. Aí ele vai buscar no empreendedorismo a realização dos seus objetivos e dos seus sonhos. E o Brasil é muito empreendedor por isso. Uma população grande, muitos problemas. Logo, muitas oportunidades. Muito inspirador isso, Flávio. Me fala uma coisa para a gente conseguir visualizar na prática, que às vezes as pessoas precisam entender. Não que elas vão copiar exatamente o claro, que claro. você faz, mas saber se estão no caminho certo. Como que é o seu dia a dia? Ou como era no momento que você criou a sua empresa? Acho que de repente, é. É, porque hoje em dia mudou um pouco, né? Você tem muitos negócios, muitas coisas para olhar. Mas quando você começou a sua empresa, ou no meio dela, como era seu dia a dia, sua disciplina e rotina? O é, um empreendedor tem várias fases, Marta. Tá. A primeira fase de um empreendedor é a fase da sobrevivência. Essa é a primeira fase, é aquela fase que no, no popular o cara vende o almoço para pagar é, a janta. Não é? O cara está correndo atrás do prejuízo o tempo inteiro. E ele pode simplesmente sair do mapa, ele pode simplesmente desaparecer. Bom, no meu caso, por exemplo, é, eu, eu comecei com muito pouco capital e o pouco capital que eu comecei era de, de cheque especial, pagando juros de 12% ao, a, ao mês. É uma, um absurdo. Porém, é, eu tinha um conhecimento sobre vendas grande. Então como é que era o meu dia a dia? Meu dia a dia era trabalhando com a minha equipe, trabalhava 12, 13 horas por dia, 14 horas por dia para poder passar por aquela fase. Essa é a primeira fase do, empre do empreendedor, a fase trabalhar da sobrevivência. Muito sobrevivência. Não, tem que trabalhar muito. O cara, o cara que vai empreender dizendo assim: ah, eu quero trabalhar menos". Não quero ter patrão. Ai, tem muita gente. Não assim. esquece. esquece. Eu quero, quero ter glamour. Vai a vida, trabalhar a empresa que é melhor. A vida do empreendedor é glamourosa. Olha, não é. Em geral, não é. Um, chega um ponto que fica um pouco mais. Mas no início, é zero glamour. No início, é muito trabalho. Porque você tem que sobreviver. 80% das empresas, segundo o IBGE, quebram, fecham suas portas antes de completarem o décimo ano de existência. Por que, que você acha que isso acontece? Porque as pessoas elas é, não, não conseguem suportar ali o fluxo de caixa, não conseguem gerir o fluxo de caixa, não conseguem vender o suficiente, não, con não conseguem mudar, as mudar a, o, tipo, o produto é, na velocidade que precisa mudar, todas as vezes que precisa mudar. As pessoas às vezes ficam estagnadas numa verdade absoluta, né? Elas ficam muito presas e o mercado muda. A Pandemia veio aí, mudou um monte de coisa, mudou no marketing, mudou no produto, mudou no, nos hábitos de consumo o de diversas maneiras então é, por isso a, e outra coisa Marta a escola o sistema educacional não prepara o jovem para empreender nenhuma escola nem pública escola. nem privada nem nenhuma pública e nem privada o modelo educacional ele foi feito para as pessoas entrarem no mercado de trabalho o que está ótimo O mercado de trabalho precisa de gente boa Lógico. e bem preparada mas o que é que prepara o empreendedor não existe não, tem uma aula, né, de não não existe não existe uma cultura empreendedora e às vezes ao contrário existe uma cultura contra o empreendedor existe um discurso contra é, a figura do, do empreendedor, empreendedor malvadão o explorador isso tudo afasta as pessoas de buscarem é, numa fase ainda mais jovem buscarem a alternativa de empreender embora eu perceba eu estou nas redes há muito tempo que está aumentando o interesse pelas pessoas empreenderem. O interesse pelas pessoas empreenderem está aumentando a cada dia que passa. Flávio, quais são as características que você tem? E que você hoje consegue identificar, porque como você falou, quando você está na sobrevivência, enfim, a característica vem, né? Mas o que, que você percebe hoje, olhando para trás, que você tem, que você acha importante para o empreendedor? E quando você vê hoje os empreendedores da empresas, das empresas que você investe, dos negócios que você investe, que características você acha importante? Eu, eu penso que uma característica positiva para um empreendedor é ele ser um questionador. Ele não pode ser um cara que simplesmente segue padrões. Então, ele está no lugar errado. Se ele quer seguir padrões, certamente empreender é completamente fora do padrão. Não é no Brasil só, no mundo inteiro. tá? É, assumir riscos é completamente fora do padrão. Colocar a, o teu futuro em risco. Porque para para pensar. Vamos, vamos pegar um país desenvolvido aqui, os Estados Unidos, é, onde o crédito é abundante. As pessoas com um salário não muito alto conseguem comprar uma casa, viajar, comprar um carro, viver bem. Porque ela tem crédito. Por que, que esse cara vai colocar esse crédito em risco para empreender? Lógico. Se ele já tem acesso a tudo isso. Então o cara tem que ser meio fora do padrão. Ele precisa ser fora do padrão. E quando ele decide empreender, Marta, no Brasil, nos Estados Unidos, não vão faltar pessoas para olhar de cara torta para o cara. Você está louco. Você vai empreender, faz até uma carinha assim. Você vai empreender, não é? Uh, e aí esse cara tem que ser muito, além de questionador, ele tem que ser muito resiliente. Ele não vai achar apoio no início. Vamos chamar ele de maluco, de doido, sonhador, iludido. Ele vai levar um monte de adjetivo para casa. E aí, se ele vai ter que, se, na hora que ele for resiliente e ele vencer aquele período inicial e os resultados começam a chegar tempos depois, as pessoas todas mudam de ideia. Vão dar tapinha nas costas e falar assim: eu oh, sempre acreditei em você. <laughs> então, o empreendedor, ele tem que ser um cara questionador. Porque Se ele não for questionador, ele vai simplesmente seguir o fluxo normal das coisas. Flávio, conta a sua experiência, nesse momento, acho que cabe bem, quando você estava com um salário grande, família, é super bem posicionado numa empresa que já é um momento não de sobrevivência isso. e você foi dar passos para trás porque empreender é passos para trás daquele conforto daquilo que você tinha como certo e você foi empreender que eu acho isso é muito legal porque dá outro é. estágio da pessoa então muita gente infelizmente Marta eu vou linkar naquela pergunta que você fala porque que quebram muitas empresas também muita gente infelizmente vai empreender quando não tem outra alternativa ou seja o cara foi demitido. Tá. Eu acho que tem gente que é demitido e decide empreender e dá certo. E dá certo, sim. Isso acontece. De repente, a demissão era o que faltava para ele. Ter coragem. É. Mas para outros, não é o caso. Eu acredito muito em timing. Acho que o mercado exige timing não é? o momento certo de você fazer as coisas. E na minha visão, o momento ideal para Um profissional fazer as coisas é quando ele está em alta. Sabe aquele executivo que está bombando, está em alta, prestigiado, está ganhando bem. Essa é a hora, na minha opinião, de empreender. E é a hora mais difícil, porque é a hora onde você tem que abrir mão de alguma coisa. Que você, você, tem você, que você tem o que perder. É a, hora, é a hora que você tem o que perder. Mas o cara que tem esse nível de consciência, está em alta, e vai para o passo dele empreendedor. Na minha visão, ele está com um nível de consciência maior para empreender. E isso vai fazer diferença na hora do aperto, porque tem muitos apertos até você atingir o seu break-even point, né, seu ponto de equilíbrio ali, é aquela fase da sobrevivência que eu acabei de mencionar. Você tem que estar muito focado, você tem que estar em alta, você tem que estar muito confiante, trabalhando com a sua equipe para poder você vencer aquela barreira inicial. O problema é que, quando o executivo está em alta, ele está ganhando bem, ele está prestigiado, aí ele tem medo. E aí o que impede, muitas vezes, Marta, de alguém dar um passo empreendedor é o medo. O medo é horroroso, ele atrapalha a gente em tudo, né? É. O um medo. Todos nós temos medo, Sim, lógico. Eu, você, Suta. vamos ter. É, o medo é normal, mas. Ser paralisado pelo medo é horroroso. Mas é que é verdade o seguinte, Flávio. O medo, quando você tem nada a perder, você tem que trabalhar ele, mas você não tem nada a perder. Quando você tem a sua carreira a perder, você, ele, é, é muito mais difícil não, empreender mas, nesse é, momento. Mas é que eu penso que quando a gente tem a nossa carreira a perder e bota ela em jogo, a gente fica mais forte. É, depois que a gente faz, a gente fica, fica mais forte. Fortão, a gente fica corajoso. É. Eu acho que isso ajuda. Porque os maiores desafios do empreendedorismo não são técnicos. E nem mercadológicos, eu, e... Qual é? são emocionais. Sério? Exato. Quando você se viu, você me contou uma vez que você teve uma noite com a sua esposa uhum. e vocês tiveram um momento já na sua empresa. Então vamos isso. lá, já na WhatsApp, um momento crítico. Vamos falar sobre isso. Então esse momento crítico, olha que interessante. A Luciana estava grávida de oito meses. Eu chego em casa, a empresa que eu tinha aberto, é, ela já existia há quatro anos. A gente estava super bem, mas eu cometi uma falha de gestão. Qual foi a falha? Essa falha de gestão, eu quis mudar o meu modelo comercial, porque eu estava de saco cheio do meu modelo comercial. Então, é, isso é um erro clássico. Mas você é, quis mudar é, para se atualizar? Não, eu quis mudar porque eu estava de saco cheio. Entendi. É, não é, eram era os percebe? motivos certos. Você percebe? Ou seja, isso é, isso é emocional. Isso não é técnico. Ser. Então foi um erro técnico. É um erro emocional. É um erro emocional mas a, o erro emocional nos leva a, a erros é um erro Erro técnico. técnico. Então eu estava de saco cheio. Quantos empresários se vê em algum momento de saco cheio? E vai lá e toma uma decisão. Na maioria das vezes vai fazer bobagem. Então eu fiz esse erro e isso descompensou o meu fluxo de caixa no momento em que eu estava fazendo outros investimentos. Isso me criou um buraco no meu fluxo de caixa que eu tive que fazer um endividamento naquele momento. Quatro anos depois, com a empresa super bem, mas eu lembro, eu chegando em casa, era tarde, 11 horas da noite, Luciana com aquele barrigão lá, quase é, na hora da, de nascer o filho, mas ela com um monte de papel assim em cima da cama. E, e eu cheguei e perguntei: e aí, tudo bem? Ela, um olhão assim. Olha, amanhã a gente não tem dinheiro para pagar a folha de pagamento. Eu falei, amanhã? Amanhã. A gente nunca atrasou salário. E aí, pô, atrasar salário é um absurdo. É, o Nossa, fim. uma coisa horrorosa. E aí, nós sentamos, 11 horas, e aquela madrugada a gente varou, fazendo uma planilha de fluxo de caixa, fazendo toda uma, uma análise ali para a gente tomar as decisões no dia seguinte. No final, no outro dia, a gente deu uma solução, pagou os funcionários com mais crédito. E aquela planilha de fluxo de caixa norteou as decisões que a gente precisava tomar para virar aquela situação. Virar o jogo. Agora, olha que, olha que interessante: você está num negócio que está indo bem, que está arrebentando, que está crescendo. Você comete uma falha uma única falha e aquilo te cria um buraco no fluxo de caixa. Então empreender não te dá espaço para ter, é, é, se dá o direito de estar de saco cheio de fazer alguma coisa que está dando certo, que está né? dando certo. Mas é aquela história da arrogância que a gente já conversou no nosso último papo. Né? Às vezes o cara está começando a ter algum sucesso e ele se acha no direito de estar de saco cheio do negócio. Mas você voltou atrás para o seu modelo de venda? Voltei. Você teve a humildade de voltar atrás? Voltei, chamei minha equipe, falei que cometi a falha. E, inclusive, disse assim para eles, olha, se inclusive, vocês não quiserem acreditar em mais nada que eu falo, vocês fiquem à vontade, pode sair da empresa. Não, a gente acredita em você. Então, a gente firmou mais ainda, a gente a virou... A parceria. O jogo, firmou mais ainda a parceria. Então, é, você vê, eu penso que os, os, as escolhas baseadas em picos emocionais, eu falei aqui do saco cheio. O saco cheio era originado da arrogância. Mas você tem outros. Lógico. O próprio cansaço do trabalho cansado de fazer o mesmo, o, quer inovar, o, quer ficar pensando o, fora da caixa. Isso, o próprio desgaste, você assim, entendeu? Porque assim, a gente trabalha bastante, principalmente nesse início, mas você tem que conseguir descansar, tem que conseguir viajar, tem que conseguir estar tá lá com a tua família perto. Então você não pode deixar a peteca cair. Lógico. Isso tudo faz parte do desafio do empreendedor. Não, com certeza. É. Flávio, muita gente começa a sua empresa para vender, já pensando em vender. E aí eu quero amarrar numa pergunta para você, que pelo que você me conta da paixão que você tinha pela WhatsApp, não era esse o seu objetivo, mas uhum. até quero ouvir de você. E depois, continuando a pergunta, quais foram as lições que você teve no processo de compra e venda da sua empresa quando finalmente chegou esse momento? Eu não abri a minha empresa para vender. Isso eu acho que é importante, é, né? Eu não abri para vender. Porque eu não sabia nem que isso existia. <laughs> para ser bem franco, uh, para mim, é, eu tinha 23 anos quando abri o um negócio, eu não estava de longe pensando em ve vender meu negócio, eu estava querendo fazer um projeto bacana e fazer ele acontecer. Eu fui entender e, e começar a estudar e compreender sobre equity, que eu tinha uma riqueza no meu, no meu negócio, que eu estava construindo uma riqueza, eu já estava trabalhando há 13 anos, foi em 2008. Já estava 13 anos trabalhando e eu recebi uma proposta de compra do meu negócio. Quando eu recebi uma proposta de compra, na ocasião, em 2008, era de 100 milhões de dólares a proposta de compra. Era um dinheirão. Como é hoje ainda. Sim, óbvio. É um dinheirão. E aí eu pedi um tempo para o cara: deixa eu, dar, deixa eu dar uma pensada, deixa eu dar uma analisada, vamos marcar daqui a um mês para a gente voltar Você a falar. Você deve ter recebido uma surpresa né, com aquilo, né? É, eu achei tudo muito estranho. Primeiro eu falei não como é que ele tem dinheiro para me pagar isso e por que que vale a pena para ele me pagar isso aí? Por que jogo ele está jogando? Eu cheguei à conclusão ele está jogando um jogo que eu não estou jogando. Que jogo é esse? Quando eu pedi um mês para ele eu falei que é pensar. De fato eu pensaria. Porém esse um mês foi para eu estudar. Que, que jogo esse cara está jogando? E aí foi quando eu entendi o que que é uma uma, uma um modelo de aquisição um M&A, uh, o que, como é que se explora a sinergia, é, qual é o jogo dele, qual, qual, o que, que ele estava fazendo, é, consolidando um mercado para depois eventualmente fazer um IPO ou vender para um estratégico no múltiplo maior, sendo líder de mercado, enfim, eu tive que estudar isso tudo e um mês depois eu dei não para para a proposta. Mas você dele. precisava do dinheiro? Não, não precisava. Quer do dizer, dinheiro. todo mundo assim, 100 milhões é, de dólares é uma coisa tentadora. Isso. Mas você falou não posso perder. É. Mas te deu medo nesse momento de não ter de novo? Não, não me deu medo de não ter de novo. Mas existe sempre esse risco. Existe. aquela não Pode é? ser uma é janela de oportunidade. Tem é o, o timing. O timing, a história do timing, não é? Não, eu tenho um amigo meu que vendeu é. a empresa, uma empresa grande, um pouquinho antes da pandemia. Se tivesse passado a pandemia, eu teria desvalorizado teria completamente. Desvalorizado. É, é o timing também. É o timing. Então, assim, eu não, eu naquele momento, quando eu decidi não vender eu concluí que eu tinha muito gás para queimar ainda e tinha muito para crescer ainda. E, de fato, queimei e cresceu. Você tinha razão. E acabei vendendo por cinco vezes o valor que ele me propôs. Mas, procurou. na verdade, é porque você teve muito tem, tem muito conhecimento do seu negócio. Sim. Você conhece sim. A, então, você sabia que você é, tinha espaço para crescer. Não sabia nada de equity, mas no meu negócio eu sabia para caramba. Eu sabia tudo do meu negócio. E quando eu aprendi sobre equity, outra coisa interessante, você vê que o conhecimento te abre janelas no, no seu cérebro. Quando eu aprendi sobre equity, eu fiquei mais motivado ainda a trabalhar no negócio. Então, a gente acabou depois fazendo uma operação, fizemos aqui junto com o BTG, inclusive, é, vendendo o nosso negócio por cinco vezes mais o valor que eu recebi de proposta. Isso cinco anos depois. Então, cinco vezes mais, cinco anos depois. Valeu! valeu o timing bateu você teve também. que trabalhar muito Trabalhei muito bastante. gás depois dessa dessa época e é aquela história é o efeito tenho algo a perder sabe o executivo que vou empreender e colocou algo a perder, eu também coloquei algo a perder naquele momento. Eu, eu neguei 100 milhões de dólares. Uma proposta de venda. Exato. Quando eu nego, fiquei mais corajoso também. Mas, ao mesmo tempo, o, você, você via que tinha um, um cara maior que você, teoricamente, porque já estava fazendo aquisições, Isso. crescendo, que poderia te engolir Isso. em você não vendendo. Mas aquilo dá um gás, né? Me deu um gás. Dá um aquilo, gás. Aquilo me deu um gás. Uh, engraçado que a gente veio a falar de novo sobre proposta esse mesmo concorrente é, ele veio falar de novo com proposta com valor quatro vezes maior anos depois e a gente engajou numa conversa de novo e acabou fechando com outro player ah, e esse esse concorrente que era o Carlos wizard né o empresário Carlos wizard é, também não comprou acabou não comprando agora olha como é que é a ironia do destino a gente vendeu para uma empresa brasileira, ele em seguida vendeu para uma empresa inglesa, os dois saíram do mercado. E aí, em 2016, três anos depois que eu vendi a WhatsApp, eu recompro a WhatsApp. Na época, eu recomprei a WhatsApp por 80 milhões de dólares. Vendi por 500 e recomprei por 80. E quando eu volto e recompro, quem que faz um aporte minoritário e se torna meu sócio? O Carlos. Então você vê que a história ela rodou e acabou a gente se encontrando. Anos à frente. Deixa eu te perguntar uma coisa, uma curiosidade. Uhum. Você, eu não sei se você pode falar, você entendeu que o seu negócio desvalorizou uhum. porque não foi tocado da maneira que você acha que deveria ter sido tocado? Ou você, ou vocês que têm conhecimento do mercado? Pergunta ótima e eu posso responder sim, com toda a tranquilidade. Um conjunto de fatores, Marta. É... Essa coisa do timing, ela pode jogar contra Lógico. e pode jogar a favor. Uhum. Contra ou a favor? Depende de que lado você está. Tá. No meu caso. Quando eu vendi em 2013, era o topo da economia, daquele ciclo econômico brasileiro do Cristo Redentor decolando. Sei. Lembra do foguete? Lembro. Era o topo. Eu vendi. 2014, ainda em 2013, no ano que eu vendi, três, duas coisas aconteceram três meses depois. A primeira, o proprietário da empresa que me comprou faleceu fundador e o controlador, né, da empresa que me comprou faleceu. Ah, e aí aquela... isso foge do controle também. Foge do controle. Total. Tá, a, a, os, os filhos acabaram não tendo em assim, tocar o negócio e colocaram a empresa inteira à venda. Então, você imagina que desestabilização é esse processo, né? Minha empresa acabou de ser comprada, do processo ali de integração, o dono morre, fica todo mundo meio que num limbo, esperando aquele ano inteiro. Quem tinha escola para abrir, não abriu. Então, opa, vamos segurar, vamos esperar, vamos ver o que acontece. Então, cria uma desestabilização. Lógico, porque uma... saiu o fundador, o outro que comprou morreu. Morreu, e agora? É. Pô, já saiu o fundador, agora o outro que comprou morreu. Ou seja, você cria uma desestabilização no futuro, uma, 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 uma balançada na confiança no futuro. Então, o pessoal segura o investimento. Então, a, a, muitas lojas que iam abrir, não abriram e segurou naquele momento. Por si só, isso já seria um evento que teria impacto em resultado. No Mas valor. aconteceu um outro evento também três meses depois. Lembra das manifestações de 2013? Sim. Começaram aquele, aquele processo de manifestação contra uh, os, os estádios da Copa, 2013, e aquilo tomou o Brasil inteiro, eram milhões de pessoas na rua, ou seja, aquela desestabilização política também teve impacto. E aí é um, time, um fator externo. Isso, também um fator externo que teve um fator no mercado. Terceiro... Fator. A presidente Dilma foi reeleita no, em, em 2014. 14. E logo assim que ela é reeleita, aparecem os problemas nas contas públicas e o Brasil começa a entrar num ciclo de recessão. 2014-15 foi aquele ciclo de recessão. Ou seja, quando eu vendi, o dólar era 1,85. Nesse momento, o dólar estava 4,15. Caraca, pouco tempo depois. Né? Pouquíssimo, tempo, Pouquíssimo depois. tempo depois. E aí, o que, que acontece? É, todo esse processo de, de recessão fez com que acontecesse o que no mercado? Todas as empresas do mercado se desvalorizaram. ali o valor, quanto valia a Petrobras em 2013, quanto valia a Petrobras em 2015, 2016. Então, todo esse processo, é, ou seja, quando eu recomprei em 2016, o Brasil era muito diferente do Brasil que eu, que você vendeu. Que eu vendi. Então, você teve fatores externos, macroeconômicos, políticos é, e também a questão da morte do. do do, do, do controlador daquela empresa. Do controlador. E aí, quando um, um novo fundo compra, finalmente aquela empresa foi vendida, o um novo fundo compra, ele faz uma análise e vê que grande parte dos produtos de educação dessa empresa eram voltados para crianças e adolescentes. O único que era voltado para público adulto era, era a WhatsApp. Então é quando eu recebo ali a abordagem deles, uma Eles pergunta. que te abordaram. Eles me procuraram. o que você sentiu na hora? Por que você quis voltar para o seu negócio? Quando eles me procuraram... Além tava, da oportunidade econômica, óbvio. Eu não estava pensando em, nisso. E era fora de cogitação. Eu já, tava, eu já tinha comprado um clube de futebol nos Estados Unidos. Isso não estava no meu radar. Mas, é, vendo os números, a proposta era muito atrativa. Não é? É, eu, eu, eu sou um cara que, que mora fora do Brasil há muito tempo, portanto, um cara dolarizado. Ou seja, eu quando vendo o meu negócio, vendo a 500 milhões de dólares, o câmbio dispara, mas eu estou dolarizado. Aquilo representava pouco do seu patrimônio Aquilo naquele momento. representava, E aí eu topo. Óbvio. O primeiro o motivo. Você conhece. Exatamente. Primeiro motivo. É a questão financeira. A oportunidade financeira era muito atrativa. Segundo motivo, também tem a questão sentimental. Porque aquela situação de limbo toda. É, eu achava que eu resolveria com toda a tranquilidade. É, tinha alguns problemas ali de inadimplência que tinham aumentado. Eu também já conhecia na diligência que a gente fez: ó, isso aqui eu aperto esse botão, aperto esse botão e eu resolvo. Então, e também tem um terceiro fator que é um, é um fator meio de um, de um produtor de conteúdo. Né? mata todo produtor de conteúdo gosta de uma história. E eu falei: essa é uma história bacana. Back to the game é, é uma, uma história para contar. É uma história bonita para contar. Então eu acho que tem um bom negócio. Tudo, se não fosse bom negócio, não tinha nem conversa. Agora, bom negócio, a questão sentimental de ajudar, de, de levantar aquele processo e a questão da história também, que eu acho. Que... E muito conhecimento do negócio, né? Então para o empreendedor que vai investir. Bom financeiramente foi número um. Isso. Você tem que ter um apego ao negócio e ter conhecimento do negócio, né? conhecimento. Você não vai investir em uma coisa que você não tem a menor ideia do que se não, trata. Não, imagina, imagina. E a, gente, e a gente virou muito rápido. A gente e o que, assumiu... que você fez com esse novo negócio quando voltou para você? A, a, não, primeiro, minha mulher falou assim: olha, eu falei, aí, vamos, ela com uma condição. Você tem que se divertir. Tem que ser divertido. E ela está fazendo menção, Marta, ao fato de que eu sou um cara muito intenso. Muito intenso e que, eventualmente, a gente pode se estressar quando a gente é muito intenso. Lógico. Então, tá bom, combinado é que tem que ser muito divertido. Então, tá bom, eu tenho me divertido bastante. A gente assumiu o negócio ah, e rapidamente a gente. Rapidamente, foi muito rápido. A gente tinha é, algumas, alguns pontos identificados na, na, na diligência que eram problemas que a gente, em três meses, resolveu sabe de operação de nada é que é um olhar de muito conhecimento para o negócio a né? gente criou aquilo é. a gente é o criador daquele negócio a gente conhece todo pontinho cada cantinho daquela casa a gente conhece é. então a gente virou o jogo muito rápido muito rápido e entre 2016 e 2020 nós estávamos pronto para um IPO entre 16 e 20 crescendo, a gente já tinha multiplicado várias vezes. E isso com muitos problemas de Brasil, né? muitos problemas de Brasil. Independentemente dos fatores externos, você estava vendo as oportunidades. Mas com relação aos problemas de Brasil, desde 1995, quantos problemas de Brasil a gente passou? Desde 1995, crise na Tailândia, crise no México, tudo quanto é tipo de crise. vai empreender apesar disso. Exatamente, e como a gente não estava, a gente era de capital fechado, você administra muito bem. Você, você contém o um capital aberto. Você é mais afetado por essa essa volatilidade macroeconômica. Capital fechado não. E o que, que a gente fez? A gente repetiu aquilo que a gente havia feito antes. E a gente estava aí é, pronto, talvez valendo cinco vezes mais do que quando a gente vendeu para fazer o IPO. Aí vem covid. Aí vem covid outro fator externo. O vídeo é um meteoro. É um meteoro, meteoro para todos para os todo empreendedores. Mundo. Pô, É todo. Mundo. E o que, que você fez? Ah, o Covid foi um capítulo à parte. Meu pai do céu. Porque o que você COVID... agiu nesse momento de pressão? Porque daí não foi divertido, né? Que que você Nada. Fez? Olha. Nada. Vou te dizer. Esse foi o maior desafio que eu assumi na minha vida. Ó, eu ter aberto o um negócio com cheque especial. Foi menor que o vídeo. Eu ter recomprado para resolver três, dois, três problemas. Tranquilo. Esse Covid foi um mega desafio para nós. Porque nós éramos uma operação 95% presencial e 5% online. Então 95% do nosso serviço do dinheiro que a gente faturava vinha de 420 endereços no Brasil. Presenciais. Presenciais, com alunos indo lá fazer aula. Esse era o nosso produto, a gente estava prestes a fazer o IPO. Aí, com esse produto, vem Covid. Eu lembro que fechou, era uma quinta-feira, fechou tudo. Eu, beleza, fechou. Isso foi tipo assim, março de 2020, não foi? Março de 2020. É. Março de 2020, uma quinta-feira, fechou tudo. E aí eu me recordo que um sábado, eu estava na minha casa em Orlando, dentro da piscina, olhando para o céu, estava céu azulzinho de Orlando, e eu pensando em tudo equacionando, processando o processo, processando tudo. A primeira pergunta que eu me fiz é: quanto tempo vai levar? Eu acho, eu presumo, presumo. eu estimo que vai levar essa crise. O que, que você achou? Eu ali na piscina, é, uns 40 minutos refletindo, eu falei: não vai levar menos que um ano. Ah, mas foi é maravilhoso. Eu pensei três meses. Então muita gente pensou 15 dias. É. Muita gente pensou três meses. Um ano tudo bem, porque você se preparou já um pouco mais longo prazo, vai. Mas aí é que está o problema, Marta. Uma escola de inglês para adultos tem um LTV, tem uma permanência média de um cliente por 11 meses. Você ia perder todas as suas matrículas, etc. Entendi. E um negócio de escola é um negócio de fluxo de caixa. Se você tem, a partir de, vamos supor, a partir de 150 alunos você paga as contas. Desculpa, a, quando você atinge 150 alunos, você paga as contas. A partir daí você tem lucro. Entendi. Se você tem menos de 150 alunos numa escola, essa escola precisa de aporte financeiro para funcionar. E lá na nossa ponta, grande parte das escolas eram franquias. Se o período de permanência média de um cliente adulto é de 11 meses, Considerando isso, e na hipótese da pandemia permanecer fechada por um ano, conforme eu concluí, eu presumi, significaria dizer: se eu acreditasse naquela minha conclusão, eu estava, em outras palavras, dizendo que as 420 escolas daqui a um ano vão quebrar. Porque os franqueados não vão ter como pagar aluguel, funcionário, imposto. Mas nesse momento você não tinha pensado na conversão para online. Nem existia isso na sua não, cabeça. Na, naquele na, momento. Nesse, da piscina, não. Tá bom. Naquele momento da piscina. Era só a conta de quanto tempo vai demorar para fechar. Quanto tempo demoraria? E chegar à conclusão que demoraria esse tempo significaria dizer que aquele negócio de 25 anos presta a entrar no IPO com a valuation superior a 5%. Que pi, você vendeu, comprou. Que eu vendi, comprei, que ia resolver. E aí, no final das contas. É como se fosse o seguinte, uh, caiu um avião, você sobreviveu, aí você ficou 40 dias na selva, matou cinco leões, e aí quando você finalmente está chegando e o resgate tá chegando, você tropeça, bate a cabeça no chão e morre. Não, é isso, maravilhoso, é isso. é isso. Entendeu? Ou seja, um ano fechado era sinônimo de acabou o negócio. E eu saio da piscina, pensando na vida, e... Eu penso assim, até segunda eu tenho que ter um plano. Até segunda eu tenho que ter um plano, eu tenho que implantar esse plano e tenho que vender esse plano para 10 mil funcionários. E tem que convencer as pessoas. 10 mil funcionários, 600 franqueados, uh, 40 executivos do meu time direto, e aí? Aí detalhe, né? vender sem encontrá-los, né? vender no online, porque é. sem, sem o tete-a-tete. -tete. Exato. Bom, e o processo de venda era todo tete-a-tete. Não era muito simples. Ah, então por que você não pegou o teu serviço e fez ele Não tem como. Porque, vamos lá, os nossos 80 mil alunos daquele momento, eles poderiam, a gente poderia atendê-los online. O que levaria os 11 meses de LTV, de permanência. Sim. Seria aceitável para eles toparem. Não, tá bom, vamos fazer aula online. Tá bom, mas esse não é o problema. Como é que eu vou vender novos alunos? Como é que eu vou incluir novos alunos? A gente sempre matriculou na ordem de 80 mil novos alunos por ano. Como é que eu vou vender? O, o, o aluno que já está ali, ele topa fazer o serviço online. E o novo? O novo ele vai falar assim: olha, Flávio, faz o seguinte, deixa eu esperar aí, daqui a três meses, quando voltar, a gente, eu entro na escola. Agora, agora eu vou dar um tempo. Um cara não vai pagar 600 reais por mês num curso de inglês presencial para fazer aula no Zoom. Lógico. Não vai fazer isso. Você vai ter um corte ali de faturamento muito grande. Eu não sei, nem se, não sei nem se era viável isso. E como é que você fez de sábado então, para segunda? O ponto é o seguinte: aí nós tínhamos um outro produto que era Wise Up Online, era outro produto. Outro produto que a gente tinha lançado em outubro do ano anterior. Estava vendendo bem. Só que aquele produto que era 5% da rede, 95% era nas escolas, 5% era online, aquele produto agora precisava ser o 100%. O ponto é o seguinte: eu tinha já o produto, Marta se eu não tivesse a tecnologia eu já, já tinha tava tudo pronto. pronto eu tinha dois anos eu tinha investido nisso eu tinha lançado cinco meses anteriormente então o timing foi positivo e eu não tenho nenhum mérito nisso eu nem não sabia de Covid não sabia de nada Sim. e aí a gente pegou aquele produto mostrou para a rede que aqueles alunos anteriores tinham que ficar ali a gente tinha que cuidar deles no paralelo e agora todo mundo tinha que voltar o canhão para o online então, todos os funcionários das escolas, das franquias, tinham que virar vendedores online. do online. E online. Exatamente. E a gente começou a fazer isso. E a gente saltou, naquele primeiro ano, de 80 mil alunos para 400 mil alunos. E aí a gente, eu, eu digo que a gente teve que trocar a asa do avião com o avião voando. O avião está voando, ó, tira uma asa, ah, começa a cair, não, bota, pronto, aí volta a voar, aí tira outra, começa a cair, bota outra agora, começa a voar. A gente tem que trocar a asa com o avião voando. E aí a gente conseguiu dar essa virada. Bom, conclusão, para resumir, a gente está faturando, em 2022, a gente faturou duas vezes e meia mais que faturava naquele momento, antes da pandemia. A gente atendeu, a gente atendeu 753 mil clientes em 2022. E hoje nós somos uma operação 95% online e 5% presencial. Cara, que loucura! Inverteu um tudo. desafio mostrou uma oportunidade incrível é. de alcance. Isso. Obviamente que teve os insights, o preparo, enfim, uhum. tem um pouco de sorte envolvida. O, o, tava pronto Já estava pronto o produto. É. Entendeu? Mas também é o seguinte, você está preparado, você vai se preparando, é. você está pronto quando acontece um momento desses. É. E administrar a transição não foi fácil, porque envolvia a emoção de muita gente. Muitos franqueados, muitos donos de escola. Sim. Como assim eu vou deixar minha escola de lado para vender Empreendedor, online? Né? Eu entendo, querido. Ninguém quer que você deixe sua escola de, de lado, mas infelizmente. É o é Está fechada a tua escola. Não é culpa tua nem minha, é culpa de uma pandemia que todo mundo teve que fechar. Lógico. E detalhe, eu errei na minha previsão. Não ficou um ano fechado. Ficaram dois anos fechados. Porque, pela lei, ficou um ano e meio fechado. Uhum. Mas os outros seis meses era inviável, tinham tantas restrições que não valia a pena abrir. Então, as escolas ficaram dois anos fechadas. Começaram a abrir agora, no ano passado. Mas agora as pessoas já estão faturando, já estão felizes e continuaram com seus negócios. Continuaram com seus negócios, exatamente. Ou seja, a gente agora está 95% online, a gente atende alunos em mais de 100 países. Maravilhoso. Deu um alcance incrível. Deu um né? alcance gigante, entendeu? E aí. A história é outra agora. Agora, outra coisa interessante a pergunta que eu me faço: se não tivesse tido pandemia... Você não teria tido esse insight. eu não teria feito isso. Não. Mas por que eu não teria feito? Porque quando às vezes as coisas estão boas demais, a gente não quer colocar em risco de novo, a gente vem para o outro negócio. Exatamente. Ou seja, precisa vir uma coisa, uma pandemia. Às, às, vezes... às vezes a gente tem que, acho que pensar que está tendo uma pandemia, assim, Exatamente. Né? Para a gente ver se sacode o nosso negócio. Eu acho que a gente tem que sempre pensar que um meteoro vai vir. Porque é a frase que eu sempre falo: estabilidade Excelente. não existe. Estabilidade é ruim, sabia? É ruim, é péssimo. O empreendedor olha, é ruim. Ó, quem está embaixo jamais subiria se existisse estabilidade. Total. As pessoas acham que estabilidade é só um benefício de, de um, por exemplo, um funcionário público não poder ser demitido. Isso é estabilidade. Ou alguém está é, numa empresa e ficar ali pelo resto da vida. Não, não é só isso, não. Estabilidade é você que está embaixo, você nunca vai poder subir, porque. Se a sua vida for estável, você nunca vai crescer, você nunca vai evoluir. Então, eu, eu, eu fiquei me perguntando há muito tempo, Marta, se não tivesse pandemia, se eu teria feito essa virada. E aí é uma pergunta confrontadora, porque todos nós podemos estar abrindo mão de algo que transformaria a nossa vida e nossas empresas porque a gente está acomodado. E você nem estava acomodado, o negócio estava crescendo, indo bem, é. abrindo aí, fazendo aí pior. Eu achava que não. É? Até aconteceu <laughs> Mas quando veio a pandemia, eu vi, opa! Tinha um completamente outro negócio é. que você poderia fazer. E eu trabalhei. Trabalhei umas 14 horas por dia. Bom, a sua história inteira está falando de muito trabalho. Você vê gente que ah, não, não tem não, mas... sorte, é muito trabalho. Sim, sim. sim, não, sim. Mas eu tive momentos que eu estava mais tranquilo. Trabalhava, mas <laughs> não estava ali né, na operação. É, tanto é que eu, tava, eu era presidente do conselho. Eu voltei a ser CEO na, na pandemia. Então eu tive que, ó, embora, peguei o boi, boi pelo chifre. Foi um desafio espetacular. Flávio, você falou agora uhum. do, do mundo virtual. E você hoje é um empresário, tem seu negócio e você domina esse mundo virtual. Tem 9 milhões de seguidores em todas as suas redes. Como é que você começou isso e por quê? Comecei isso em 2010, Marta. Então, Bom, isso a empresa tenho... já estava acontecendo, não existia já. a pandemia faz muito tempo não, muito 13 tempo. anos. Olha, eu, é, eu em 2010 eu tinha 38 anos, minha empresa tinha uns 8 mil funcionários, a gente estava muito bem, assim resultado espetacular. É, dois anos depois que eu recebi aquela proposta dos 200 milhões de dólares, desculpa, dos 100 milhões dos 100 de milhões dólares. 100 milhões de dólares. Tá. Dois anos depois, foi 2008 ou 2010, eu estava morando nos Estados Unidos e eu estava experimentando um, uma fase interessante. Olha a fase do, do tempo de trabalho. É, eu sempre fui o cara na frente do negócio, operando, trabalhando bastante. Quando eu me mudei para os Estados Unidos, eu consegui implantar um modelo de gestão à distância na nossa empresa. E meu time de executivo estava, de executivo estava mais maduro e os caras conseguiram tocar. Então eu fiquei mais no estratégico. Então eu tinha uma rotina de reuniões todas as semanas com os meus executivos e eu tocava o negócio. O negócio estava indo, crescendo mais de 50% ao ano. Imagina, crescendo com mais de 50% de margem, crescendo mais de 50% ao ano. Maravilhoso. Tudo indo bem. Tudo indo bem. Só que eu conseguia fazer isso tudo com quatro horas por dia de trabalho. Você é empreendedor nato, você se sentindo ocioso. Eu não tenho vocação para ser vagabundo. Não consigo eu me sinto culpado, eu fico procurando alguma coisa para fazer e naquela época estava entrando as redes sociais, Facebook ali final de 2010, 2011 entrando e aí eu pensei eu vou abrir um perfil em rede social para me comunicar com essa nova geração, isso foi o meu objetivo eu tinha 38 anos, uh, eu falei cara eu não quero virar um, um conselheiro é, que não conhece a realidade. Eu, de, eu, eu, eu quis botar a mão na realidade. Outra coisa, Marta, quando a gente vai crescendo, você vai tendo cada vez mais pessoas que só concordam com você. Isso é horroroso. Só concorda, que tu fala, ah, isso é lindo, é isso aí, eu acredito, tapia nas costas. Eu acho que faz parte, você está cercado de pessoas que te compram. Isso. Beleza. Mas isso faz mal para a gente. A gente não escuta umas verdades, né? A primeira vez que eu entrei em rede social, o cara me xingou de imbecil. Eu falei, nossa, o cara me chamou de imbecil, que delícia! Que espetáculo! Quanto tempo um cara não me chama de imbecil? Ô seu babaca! Ô seu imbecil! Pô, achei sensacional! Achei sensacional! Eu falei, ó, oh, que beleza, eu posso argumentar. E aí eu falei, deixa eu entrar aqui nas redes sociais, deixa eu lidar nesse submundo aqui, nesse, no Twitter. O Twitter é o um inferno da internet. E deixa eu entrar aqui. E eu comecei a lidar com o jovem e comecei a entender desse mundo virtual. O que eu não sabia, Marta, que isso foi o que me preparou para hoje ter uma empresa de tecnologia na internet. Eu, eu, a minha cabeça começou a ser digitalizada em 2010. Em 2020, em 2020, quando chegou a pandemia, eu digitalizei a minha empresa. Sim. Mas a minha cabeça já estava digitalizada. Dez anos. Exato. Dez anos. A minha cabeça já estava digitalizada. Você sabia o que eles buscavam, o que, que queria? Já sabia. Já sabia a linguagem, já sabia a comunicação na internet, já sabia vender na internet. Então, você acha hoje que o empreendedor precisa estar na internet? Precisa. Eu Recebo muito essa pergunta. Precisa. Precisa. E estar o negócio na também. O negócio também. E usar as redes sociais. Precisa. Não, vamos lá. deixa, deixa eu me refrasear aqui para ficar melhor. O negócio precisa estar na Ponto. internet. Ponto. Uh, o empreendedor, como pessoa física, é desejável que ele esteja na internet. Tá. Um, por quê? Ele vai aprender com esse novo mundo. O que aconteceu comigo é que eu aprendi com esse novo mundo. Então, eu comecei a ter milhões de seguidores muito rápido. Em 2014, sei lá, eu já tinha 4 milhões de seguidores. Eu fui pioneiro na internet. Não existia influenciador, não existia nada disso. Estava eu lá, com milhões de seguidores, mas não existia influenciador, não existia marca digital, não existia nada disso. Então, eu acho que isso me fez aprender. Eu penso que todo empreendedor tem que aprender como funciona a mente das pessoas. Eu descobri, Marta, que o cara que te xinga na rede social quando te encontra te dá um abraço. Sério? Por quê? Porque as redes sociais é uma catarse, você entendeu? Ele acha que está no anonimato, mas quando eu já encontrei seguidor que me xinga na, na rede social e que o cara ficava tremendo na minha frente, me deu um abraço. Boa, oh, você não é nada aqui do que eu. As pessoas precisam entender. Como funciona esse mundo da internet? Como funciona esse mundo da internet? Isso faz bem para o empreendedor. Ele vai, ele vai conhecer melhor o consumidor dele, como pensa o consumidor. Como é que é a melhor forma de abordar esse cara para vender para ele? Como conquistar esse cliente? É sair da emoção né? e ver aquilo como estratégia de negócio. É, é como estratégia, tem que ser como estratégia. Então eu acho que é bom. E se o cara ele emplaca nas redes sociais, ele, ele, ele vende muito. Ele vende muito, é você tem que é um Porque é uma audiência mundialmente, né? É muito grande. Eu falo, eu tenho 9 milhões de seguidores, mas os meus postos alcançam 20 milhões de pessoas por mês. Que loucura. Então, isso é uma influência grande, isso é, o, isso é um poder de venda, isso aí é como se fosse uma mínima emissora de televisão. Tá como, como vamos desprezar isso? Não tem como desprezar isso. Então, eu penso que cada é, empresário. Ah, mas eu não gosto de botar a cara. Eu também não. Você entra no meu Instagram, lá é um monte Nunca. de textozinho. Estava falando isso pra você agora, <laughs> é um texto. Textozinho, pim, não é? E aí você vai, as pessoas vão te conhecendo, vão conhecendo a sua história, vão se conectando com você, porque a conexão é muito importante, né? A pessoa se conecta quando, com você quando conhece a sua história. É verdade. Então, o cara sabe, pô, o cara veio da periferia, o cara cresceu, o cara vendeu a empresa por um bi, casou com 20 anos, vendeu a empresa, recomprou a empresa, abriu, comprou clube de futebol. Esses elementos todos estão na cabeça de, de quem está conectado contigo. Então, essa conexão cria confiança. Confiança gera negócios. Com certeza. Então, e você inspira as pessoas, né? Inspira as pessoas a querem a sua marca, a querer comprar é, o que você está fazendo, o que é. você está vendendo. Isso foi a minha pegada. Minha pegada era de tentar inspirar as pessoas a empreender eu tinha bronca com uma coisa o brasil tinha 19 milhões de jovens se preparando para concurso público eu sei que o brasil precisa ter boas pessoas na área pública eu Lá, sei isso. sei disso mas eu também sei que 70% dos empregos formais são gerados por pequenos empreendedores em outras palavras, quanto mais pessoas empreenderem, mais emprego é gerado, mais riqueza é gerada, mais PIB, a economia cresce. Então eu comecei a enxergar que fomentar empreendedorismo, além de ser um projeto social, é um projeto social. É verdade. E tinha impacto econômico e social no país. Então essa bandeira foi o que me moveu. Muito nesse legal. Período muito legal. Flávia, a gente encerrar, tem mais duas perguntas. Opa, vamos. Que mensagem que você pode deixar além de todas essas a, essa aula que você deu para os empreendedores hoje no nosso país, no Brasil de hoje? Primeira mensagem. Fala de política. Posso falar de política? Pode falar à vontade. Vou falar de política, tá? Minha primeira recomendação Saia dos grupos de política, de WhatsApp. Não fique ali lendo aquelas notícias que vão te intoxicar, que vão é, deixar você com raiva, que vão colocar você contra um, um determinado grupo político. Ah, quando eu falo isso, Marta, algumas pessoas perguntam assim: pô, Flávio, mas você está falando para a gente ser alienado? Não. Não é isso. Não seja alienado. Entendo o que está acontecendo no país, tem a sua opinião, a sua posição, mas não ocupe o seu tempo com isso o dia inteiro. Porque as mensagens desses grupos de WhatsApp ficam pipocando ali o dia inteiro. Aí você lê e fica com raiva. Isso intoxica a sua mente. Com certeza. O empreendedor precisa ter a mente criativa. Ah, eu concordo, 100%. Não tem que ficar intoxicando com aquilo. Ó, no dia da eleição, ó, eu vou votar no Fulano ou no Beltrano, cara. Vai lá e dá teu voto. Fim de papo. Agora, não fica ocupando o seu cérebro com isso o dia inteiro. E as pessoas estão fanatizadas ocupando estão fanatizadas. o seu cérebro o dia inteiro. Perfeito. Para exemplificar isso, quando eu é, fiz a minha previsão que levaria um ano que, a que as escolas ficariam fechadas, um grupo grande de pessoas dentro do nosso negócio falou que não. Sabe por quê? Elas entraram no flaflu da política e o empresário não pode entrar no fla-flu da política ele precisa ter um pensamento agnóstico acima do fla-flu para pensar melhor a melhor decisão tipo lockdown é certo ou lockdown é errado na meu pensamento como empresário naquele momento não interessa se é certo ou errado interessa é o seguinte na minha opinião sendo certo ou errado vai ficar fechado um ano é mais ou menos assim vou dar outro exemplo caiu caiu o nosso avião e a gente sobreviveu Caiu nosso avião na África. A gente sobreviveu. Lá na savana africana, Marta, aparece um leão faminto. Tá eu e você lá e o leão faminto chegando. Vai querer, o leão vai querer, faminto vai querer comer os dois. Adianta eu ficar falando assim, olha, não é justo isso. Não, a lei não permite que um leão me coma aqui. Não é prático. Não, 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 interessa, não interessa se é interessa, lei, se é certo, se é errado. Meu interessa. irmão, mata, corre para um lado eu corre para o outro. É 50% isso. de chance. Ele vai atrás de um só. É isso. Acabou. Então, quando chega uma pandemia, na, naquela situação, você tem que ver qual é a saída. E não o que é o certo ou o que é o errado. As pessoas estão um pouco viciadas nesse debate improdutivo. Meu conselho para o empresário é. Saiba tudo o que está acontecendo politicamente Lógico. no Brasil. Não seja alienado, mas ocupe a sua mente de forma criativa para você dar a melhor solução para o seu negócio. Excelente. Tá? Excelente. Então, aí no dia do no dia da eleição você vai lá e vota em quem, em quem você quiser. Número dois, eu abri o meu negócio em 1995. O presidente era Fernando Henrique. A gente cresceu. Fernando Henrique foi reeleito. A gente cresceu. Saiu o Fernando Henrique, entrou o Lula, a gente cresceu. Lula foi reeleito, a gente cresceu também. Aí entrou a Dilma, a gente cresceu. A Dilma foi reeleita, a gente dobrou a meta, e cresceu também. Entrou o Temer, a gente cresceu. Entrou o Bolsonaro, a gente cresceu. Entrou o Lula agora. Nós já crescemos no primeiro trimestre um montão em relação ao mesmo primeiro trimestre do ano passado. O que, é que eu quero dizer com isso? Eu posso ter minha preferência política para X ou Y? Você também pode ter sua preferência para X ou Y. A gente, os empresários, têm condições de crescerem independentemente de quem esteja lá em Brasília. Excelente. Excelente. Então, esse, esse é o que eu queria falar sobre política, Marta. Excelente, E uma excelente mensagem para os empresários. Momento. Excelente, Flávio. E a última pergunta que eu quero te fazer: o que te fez? ser cliente do BTG Pactual. Ah, que legal! Eu comecei a ser cliente do BTG Pactual através do Investment Bank. Olha que interessante, porque naquela época que a gente recebeu as propostas todas de compra, foi com o time do Investment Bank. Investment Bank, para quem não sabe, é o quem faz compra, aquisição de empresa, venda, é IPO, é isso. Exatamente. Então foi foi com o próprio BTG que eu fiz as minhas primeiras lições de equity porque você começa a aprender. Eu como empresário comecei a ser atendido pela turma do investment bank, e aí enchia eles de pergunta, entendeu, Marta? Para entender como é que é esse jogo, como é e que aí foi é. criando essa relação? Foi criando essa relação. Essa relação se expandiu hoje para várias áreas, para o private wealth, para para conta mesmo, para cartão de crédito, enfim, todos esses produtos do banco é, hoje atendem aí as minhas necessidades e já são 13 anos de relação com o BTG é uma relação boa o BTG é um banco rápido não é um banco burocrático é um banco criativo não é um banco que pensa dentro da caixa tem, tem você que a gente fez recentemente uma operação que não existia a gente criou uma operação na área de projetos especiais é um banco de empreendedor é um né? banco de empreendedor então ele entende o empreendedor é um banco de empreendedores então ou seja não é aquela coisa burocrática você vai falar com um cara que, que a orientação dele é fazer negócio e fazer a coisa acontecer para mim isso é, isso faz muita diferença Obrigada, Flávio, pela sua Prazer, presença. Marcos. Muito obrigada por estar com a gente aqui no BTG Talks 2023 e parabéns pela sua história. Muito obrigado, um abraço a todos. Sucesso para todo mundo. Obrigada, gente. A gente fica por aqui.